bem com vocês? Hoje eu tô aqui tudo. Eu fiz gravação com a minha prima. Tua mãe vai então, ficar com ela. Então, na produção. A gente vai querer ver o que a gente vai fazer. Nossa, esse que lindo. Por isso que eu já levei pra lá. Ai, caramba. Tá bom, vamos começar. A gente vai gravar de girada versus 2 e girada toda. Deve ser. É pra você gravar ela, tá? Começa tudo de novo. Tudo de novo, Marcela. Oi, galera, tudo bem? Hoje eu vim gravar um vídeo pra vocês. Eu tenho uma participação. Uma participante chama Yasmin. Ela vai ficar aí porque ela é muito legal. E o vídeo de hoje é. Ela nem sabe. Kiki. Eu sei o que eu falo. É exagerada versus. Não exagerada. Então, bora lá pro vídeo. Passando batom. Aí eu vou passar um batomzinho pra ela na minha festa de 15 anos. Sou da minha amiga, quer dizer. Ai, nossa, tá muito pouco. Tem que passar muita. Nossa, a minha veio lá perguntar pra minha mãe se tá bonito. É, tem que passar. Ai, assim tá muito. Não tá muito escuro. Ai, assim também não. Ai, não tá bom. Ai, eu acho que assim tá. Eu já vou lá mostrar pra mamãe. Como é? Mamãe, tão bonita. Maravilhosa, filha. Ai, agora eu vou parar a fé. Não exagerada passando batom. Não exagerada. Meu Deus. Ai, só batom aqui. Mas, amiga, aquele dia lá foi muito da hora. Ela ficou tudada, né, amiga? Nem deu tempo de falar. Tá bom. Tchau, mãe. Tchau, filha. Onde vai, filha? Eu tenho que passar um creme, porque minha face tá toda ressecada. Oxi. Ai, deixa eu passar um creminho. Sai, creme. Nossa, assim tá muito pouco. Ai, eu acho que assim tá bom. Oxi, mãinha. Oxi, cadê mãe? Menina, pra que esse tanto de creme? É porque, mãe, minha pele tá ressecada, tem que passar um menina. Pouquinho aqui. Aí também mais um pouquinho aqui. Ai, nossa, mãe, eu acho que eu peguei muito creme. E agora, maninha? Eu vou passar também aqui. Ai, maninha! Maninha! Ai, pronto. As minhas pernas já estão todas secadas. Então, ai, amiga, a minha filha tá... Fica quieta. Mãe. Por quê, filha? Ah, amiga, minha filha tá 10
pouquinho de creme assim na minha perna. Ah, filha, passa mais, não passa um tiquinho. Não, sou. Mãe, eu sei que é melhor pra mim. Não, você não sabe que eu sou sua mãe. Ótimo. Que? Peraí. Ai, meu Deus. Ótimo, sim. Vou ficar hidratado o dia todo. Exagerada passando. Perfume. Cadê essas empregadas? Eu vou passar um perfume que eu tenho que ir numa festa. Eu tenho que ir toda cheirosa. Ai, qual perfume eu passo? Ai, eu vou passar esse. Esse aqui, porque ele é o mais bom que eu tenho, né, querida? Ai, cai. Ai, que cheiroso. Mãe! Aonde está meu perfume importado? Eu não queria esse. Acabou, minha querida. Já. Ai, meu Deus, eu preciso passar um perfume. Passar esse. Vai esse aqui mesmo. Ai, meu Deus. Ai, tem muito. Ai, meu Deus. Ai, tchau. Exagerada com frio. Ah. Ai, tá muito frio. Mãe, cadê minha blusa de frio? Ai, eu achei aqui. Ai, uma. Nossa, tá muito frio. Ai, deixa eu abaixar já essa. Já. Ai, meu Deus, que frio. Mas não tá tão frio. Eu acho que eu vou colocar só essa aqui mais fina. Eu coloco essa que tem pelo. Ô, jaqueta, tô muito indecisa. Eu vou colocar essa. Ai, será que tem uma blusa mais fina? Ai, meu Deus, tô me enrolando toda. Eu preciso. Oi, de... Galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal e tchau.